Tesouro Nacional divulgou a ampliação do programa Tesouro Educa Mais, um título público criado com o intuito de subsidiar os estudos de crianças e adolescentes. A nova funcionalidade, chamada de Tesouro Direto Coletivo, permite o aporte financeiro de familiares e amigos em nome de crianças e adolescentes para a formação de uma renda complementar, que irá custear estudos no futuro. O mecanismo possibilita a criação de uma campanha colaborativa. É ofertado um link onde as pessoas realizam as contribuições, via Pix, para a carteira da criança ou adolescente. Não há necessidade do investidor fazer um login na plataforma do Tesouro. E, infelizmente, só 21% dos adultos de 25 a 34 anos no Brasil têm diploma de ensino superior. O que acaba acontecendo é que muitos entram no ensino superior e depois não conseguem mais pagar. Eu gostei da ideia da, entre aspas, vaquinha, que os familiares, a avó quer dar um presente, em vez de dar mais um brinquedo, já vai contribuindo para esse fundo que vai construir o futuro dos nossos jovens. Acho muito positivo. Os títulos públicos federais funcionam como qualquer investimento. Você aplica o dinheiro e o Tesouro paga depois de algum tempo, com juros. No caso do Tesouro Direto Coletivo, cada contribuição terá que ser identificada. A questão da identificação, ela é necessária. A gente teve muito diálogo com o Banco Central para evitar risco da não identificação da outra parte e acabar sendo um mecanismo, potencialmente ser um mecanismo de lavagem de dinheiro, por exemplo. O valor poupado no Tesouro Direto Coletivo será devolvido em 60 prestações. O Tesouro Direto, ele sempre será uma boa opção, porque ele está vinculado ao governo e é claro que todo investimento tem risco, mas se você colocar no cenário da economia, o último a dar calote no investidor seria o governo. Em relação à rentabilidade, Tesouro Direto é uma renda fixa. Porém, então, ele dá essa segurança. Por outro lado, o rendimento não é tão grande, tão alto, como se eu fosse para outros tipos de investimento disponíveis no mercado. Schneider, é uma boa forma de programar o futuro dos filhos, evitar, né, que o jovem sinta aquela pressão de ir em busca de um emprego para pagar o ensino superior, que a gente sabe que é caríssimo hoje no país? Exatamente. É uma ótima forma. Acho que o Tesouro está de parabéns. Eu acho que a gente criou algo que é muito parecido com o que ocorre em outros lugares do mundo, só que melhor. Sabe que esta possibilidade do financiamento coletivo e o sorteio de vouchers educacionais, ela é uma coisa brasileira? Quer dizer, uma parte desse programa, ele não existe em lugar algum do mundo. E, como disse o nosso educador financeiro na matéria, de um lado a gente tem um rendimento menor do que em investimentos um pouco mais agressivos, mas de outro a gente tem segurança. E que pai não quer ter a segurança de que o filho vai conseguir, eventualmente num momento difícil para ele ou para o filho, continuar os seus estudos e continuar se desenvolvendo, ter um bom emprego e caminhar bem. Então, acho que é uma ótima iniciativa para pais, mas, sobretudo, o governo está de parabéns por ter colocado isso à disposição do público. Juliana, você vê algum risco nesse tipo de investimento? Difere em algo dos outros títulos do Tesouro Direto? Não, não vejo grandes riscos, não. Eu acho que, na verdade, é uma alternativa interessante. E até quando a gente fala, né, a gente vê o educador financeiro falando: olha, tem um retorno menor. Mas esse dinheiro não é para deixar ninguém rico, né? Não é um investimento para que as pessoas consigam ter grande prosperidade, conseguir fazer com que outros sonhos saiam do papel. A ideia aqui realmente é segurança, é você ter um dinheiro que possa ser guardado, capitalizado adequadamente, não perca para a inflação, né? E também não sofra riscos. E o grande problema é das pessoas quererem fazer algum investimento alternativo, buscando, por exemplo, uma rentabilidade maior, e não terem um conhecimento adequado e acabarem perdendo aquilo que tinham guardado para esse objetivo. Então, eu acho que é uma alternativa interessante, é cauteloso na medida que deve ser. E no próximo.